Fala galera, beleza? Eu sou o Anjin, estou aqui de volta, trazendo para vocês aqui mais um episódio de Medalha de Honra Infiltrado do Game Boy Advance, galera. Então é isso, a gente vai continuar aqui, espero que esteja inscrito, esteja comentando e compartilhe o vídeo para várias pessoas assistirem, beleza? E conhecer o jogo, porque poucas pessoas jogaram esse jogo aqui, beleza? Então deixa eu só colocar aqui em cima aqui a minha câmera. Agora, eu tô com a minha camisa porque eu tô gravando em seguida, quer dizer, um dia depois do vídeo anterior. Pra quem não viu, está no card pra vocês conferirem, beleza? Eu olhando ali minha facecam, parece que eu tô olhando lá pra cima, mas eu tô olhando pra minha facecam, galera. Beleza? Então vamos lá. Objetivos, eu já li. Que é ruína, segura, destruir depósito, tanques, destruir divisão Banzer. Subobjetivos. Destrua tanques de reforço. Destruir munições. Beleza, é isso que a gente vai fazer, beleza? Então vamos lá. Deixa eu ver como fazer isso. Ah, tem um cara aqui em cima, ó. Tem um cara aqui em cima. Beleza, carregar. O cara já faleceu. Opa, aqui tem bombas. Ignorar, vamos tentar ignorar. Beleza, ignorei. Vai ter um cara aqui, ó. Beleza. Outro aqui embaixo, que eu não sei onde é que ele tá. Beleza, vi um cara aqui dentro, ó. Ok. Aqui a gente pode trocar de arma, né? Vou com uma K98. Que ele tem que destruir isso aqui, ó. E é muito mais fácil utilizar esse item aqui, mano. Será que eu não consigo passar aqui? Coloca aqui. Vê se vai explodir. Beleza, coloca outro. Vou esperar explodir. Aí, ó. Completamos. Então vamos seguir pra cá, ó. Tem um cara aqui. Espera ele. Sai daí, mano. Beleza. Ok. Deixa eu ver. É só esse cara aqui mesmo. Aqui a gente pode prosseguir. Ih, aqui tem uma parte difícil, parte complicada. Beleza, só chegando e atirando. Vai vir mais aí. Carrega. Opa. Eu acho que vai vir outro, mano. Vê não. Vou escolher as munições. Beleza. Aí. Aí, certo. Eita, meteu em mim. Um cara aqui em cima, se eu não me engano. Beleza. Outro aqui. Outro aqui. Mais um. Carrega. Beleza. Aí, limpei. Então, vamos prosseguir, mano. Vamos lá. Opa, vida completa. Ok. Se não me engano, tem um cara aqui, mano. Vamos explodir isso aqui. Beleza. Aí. Caraca, pegou em mim, mano. Deixa eu ver, fizemos quantos? Falta três. Ah, primeiro a gente fez o do sub-objetivo, né? Beleza. Aqui tem um cara aqui, ó. Ih, tá parte complicada. Eu vou deixar essa vida pra depois, porque aqui tem uma parte complicada, ó. Tem um cara ali, acertei. Pegou não, ele fica mais ruim aqui, ó. Deixa eu ver se pegou. Pegou nele também.
Agora vamos voltar pela vida completa. Galera, eu errei naquela fase lá, mano. A fase que eu tava querendo falar pra vocês é essa fase aqui. Tem que passar direto. Ó, não tem como mais voltar não, tá vendo? Por isso que eu peguei logo a vida logo, porque não tem como voltar. Então é o seguinte. A gente vai pegar esse tanque, vai direto pro objetivo. Não pode ficar atirando nos inimigos, porque o tanque, ele tem vida. Tem 99 de vida. Então a gente não pode ficar perdendo tempo nessa fase aqui e nessa parte aqui, beleza? Então vamos passar reto. Vamos ignorar o máximo de inimigos que a gente puder. Beleza? Podemos ali. Ignore. Passa reto. Beleza? Bora passar reto, mano. Ignore todo mundo aí. Beleza, é pra cá, ó. Beleza, passa por cima desse cara aqui. Vai ter outro. Outro. Tá por cima, mano. Beleza. Também faz a mesma coisa. Passa por cima. Aqui também, ó. Passa por cima. É quase um detonado aqui. Beleza. Pronto. É, esse tanque, se caso ele exploda, quando você estiver jogando, não sei se vocês estão jogando esse jogo aqui. Como é que sai mesmo, mano? Caraca, como é que sai desse bicho? Ah, certo. Caso vocês estejam jogando e o tanque exploda. Aqui tem outro, galera, aqui, ó. Aqui tem outro, ó. Pera. Aqui tem outro, tá vendo? O objetivo é pra explodir isso aqui, ó. Botão aqui. Vamos pra cá. Beleza, pegou nos dois, né? É, pegou nos dois. Beleza, vamos explodir ali que eu vou pegar o tanque novo, né? Tá um aqui. Outro aqui. Mais ou menos aqui nos dois. Os dois aqui. No meio aqui, ó. Ele pega nos dois. Beleza, o último aqui, ó. Beleza. Objetivos completos. Agora, deixa eu ver se a gente pode trocar de arma aqui, mano. Não, a gente não pode trocar de arma. Eu vou pegar outro tanque, porque esse aqui já tá com 59. Aí eu vou pegar o outro aqui, ó. Pra passar a missão ali, que é outra parte difícil. Pera aí. Ah, já sei o que eu vou fazer, mano. Deixar esse tanque mais ou menos aqui, ó. E vou pegar o outro, porque ali tem umas minas. Aí eu vou passar com esse tanque aqui nas minas. E eu passo com um novo. Tranquilo. Sem levar nenhum dano ali. Aqui tem alguns inimigos, mano. Beleza. Tá vendo? Pronto, agora. Vou passar por cima dessas minas aqui. Beleza. Beleza, ali tinha um cara. Então é o seguinte: pega o novo. E tenta passar ali de boa. Beleza. Galera, a parte complicada que eu tava dizendo é aqui, mano. Era aqui. Vamos lá. Beleza. Passa por cima desses caras. Ali tem outro também. Por cima deles. Aqui tem outro também. Beleza. Outro aqui. E outro aqui. Eita. Às vezes ele não atira, mano. Espera eu descer. Beleza, passa por cima desse. Passa por cima desse aqui, ó. Beleza, cadê o outro? Ih, não, não passei por cima. Beleza, missão completa. Sempre morri nessa parte, mano. Sempre gastei vida aqui. Mas parabéns, ganhamos dois objetivos. Fazer duas medalhas, né?
ganha uma vida extra. Salvar o jogo. Ratoeira. Beleza, vamos para a próxima missão, galera. Missão 4. Próxima missão, missão 4. Caraca, mano. Tem a playlist dessa série. Já falei pra vocês em outro vídeo, mas tem a playlist. Proteja os bombardeiros atirando em inimigos. Artilheiro. Missão 4, nível 1, artilheiro. Beleza. Proteja bombardeiro. Ah, essa aqui é tranquilo, galera. Dá pra passar ela de boa. Eu acho. Não vem vídeo aqui, mano. Olha, ó, é de boa. Não vem muito inimigo assim na tela, não. Beleza. Aí. Vamos lá. Tá vindo mais ali, ó. Caraca, 57, mano, porque eu fui muito lesado agora. Só que eu falei que era de boa. Beleza. Ah, mano, o outro ali tá pegando fogo, cara. Não é pra isso acontecer. Ah, cara, não vou passar de primeira, mano. Essa fase aqui é fácil. Sacanagem, mano. Aquele ali nunca morre, mano, quando eu tô jogando. Quer dizer, nunca tenha destruído aquele avião ali. Beleza. Ok. Pronto, aí, passei de primeira. Mas eu nunca cheguei a 10 vidas aqui não, mano. Quer dizer, a 10 de life, né? Beleza, ganhamos. Salvando. Beleza. É, missão 4, nível 2, faltando. É, faltando em ação. Beleza, site seguro. Falha. Sei lá, a tradução tá meio esquisita, mano, desse jogo. Proteger posto rádio. Proteja a fazenda. Subobjetivos. Recuperar documentos. Beleza, aqui é a próxima missão. Mas é isso, galera. Eu vou encerrar esse episódio por aqui. Deixa eu só baixar aqui pra vocês terminar o vídeo. Então é isso. O vídeo anterior, pra quem não viu, está no card. A tela final vai ter a playlist e alguns vídeos aí recentes aí do canal. Caso vocês não sejam inscritos, se inscreva. Se você assistiu até aqui, se inscreva. Compartilhe o vídeo, deixe seu like e comente, galera. Se você está gostando da série ou do jogo, quer baixar, quer jogar ele, vai aí no Google, mano, pesquisa Medalha de Honra Infiltrado do Game Boy Advance, beleza? Você vai encontrar. Mas é isso. Eu sou o Adin e te espero no próximo vídeo, galera. Falou!